Olá, Cassiano Bittencourt, por um BAM! Faz tempo que a gente não tem um BAM no canal, então acho que a gente tem um assunto que está permeando esse momento, dado as quedas consistentes e os ativos derretendo, e é o fim do mundo, e por aí vai, meteoro caindo, e acho que vale a gente entrar mais formalmente aqui num tema que geralmente aparece especialmente nos comentários do canal, e a galera costuma me perguntar bastante nesses momentos em que bate uma dúvida, uma coisa mais tensa, assim, acontece também em momentos de euforia, mas especialmente nesse momento de queda, que é a questão ali do perdendo grana. Pô, tô perdendo grana com a queda do valor marcado a mercado dos ativos. Então, acho que vale a pena a gente ter uma conversa sobre a questão de como eu penso, pelo menos, né? E aí vai de cada um como é que avalia isso daqui para frente, mas uma abertura maior do como eu penso a questão da marcação a mercado versus aquele, abre aspas, perder no mercado, tá caindo meu dinheiro e por aí vai, tá? Então, assim, basicamente, o tema é bem comum nesse momento, tá? Eu tenho aqui só uma básico guia aqui para me guiar, porque é uma conversa longa. Tende a reaparecer, especialmente em momentos de tensão ou de euforia. Por quê? Porque a galera tende a comemorar e estourar champanhe com um ganho não realizado, assim como tende a ficar depressivo, tem que escolher um dos dois, Cassiano, depressivo com perda não realizada, tá? E eu acho que é importante compreender ali, né, o que, que a gente está fazendo quando a gente tem um investimento sendo feito, né? A parte que eu acho que é muito mal compreendida entre investidores em geral é que fazer um investimento em renda variável consiste em o quê? Em uma troca de um fluxo de caixa, você dá um dinheiro para alguém, tá? Em troca de um título, tá? Então, assim, basicamente, o fato de eu ter a marcação a mercado significa que eu consigo sempre ter uma noção de quanto naquele espaço de tempo vale aquela quantidade de títulos que eu tenho. Mas o que eu tenho efetivamente não é aquela soma de montante financeira, monetária, certo? O que eu tenho é o quê? É uma quantidade X de títulos que me dão direito à influência nas operações daquela empresa, meu direito a voto, no caso de ordinárias, tá? Ou direito a proventos mais gordinhos, se é uma preferencial, tá? E também a proventos que venham a ser distribuídos fruto do lucro daquela operação, que vai vir para mim, que sou detentor de um título que me dá uma certa sociedade naquela operação, certo? Isso daí não oscila com o tempo como o preço oscila, certo? Isso daí é uma constante. Independente do quanto estiver valendo a minha ação marcada a mercado naquele momento do tempo especificamente, eu continuo tendo o mesmo direito de voto que eu tinha antes, supondo não existência de aumento de capital nem nada disso, nem redução, tá? E continuo tendo direito ao mesmo proporcional, à mesma proporção de recebimento de proventos, os meus direitos estão garantidos, o que eu tenho, que é o título, é a mesma coisa. O que a gente costuma conflate, o que a gente costuma colocar em conjunto é o fato de ter a disponibilidade, a informação de quanto ele valeria vendido neste momento, marcado a mercado, aquilo dali passa uma ideia de ganho ou de perda. Enquanto eu não realizo, seja ele subindo 1.500%, seja ele caindo a R$2, o que eu tenho não é o valor monetário daquilo ali. O que eu tenho é o direito à influência na operação através dos meus votos, no caso de ações de ordinárias, que é a grande maioria do mercado, e de recebimento de proventos, numa certa proporção, que como sócio eu tenho direito toda vez que é distribuído. Tá? O fato de ter marcação ao mercado não muda isso. Tá? Ter isso disponível não significa que a forma mais produtiva de lidar com a gestão de investimentos, é acompanhar isso minuto a minuto, certo? O fato de eu ter informações disponíveis não quer dizer que eu tenho que fazer uso indiscriminado de todas elas de uma forma beirando a neurose, tá? De acompanhar cada migalha de cada minuto, e aí cada 0,5% que sobe eu comemoro, e cada 0,10% que cai eu falo, ah não, vai desabar, vai ser todo o fim do mundo, tá? Euforicamente quando sobe ou depressivamente quando desce, não acho que essa é a forma mais produtiva. Se a gente tivesse, por exemplo, só para dar um exemplo básico aqui, tá? Marcação a mercado da casa própria, de imóvel, por exemplo, tá? A cada minuto de cada dia, ou a cada segundo de cada dia, que é o que acontece com a bolsa, tá? Faria sentido eu ter a minha casa e aí ficar comemorando cada vez que sobe um delta e choramingando cada vez que cai um delta o valor do meu imóvel. É isso que acontece hoje em dia? É assim que a gente funciona hoje em dia? Certo? Porque assim, se a gente parar para pensar nas diferenças e semelhanças, basicamente é um ativo que tem um preço variável, definido a mercado. Eu posso ir a mercado agora e vender meu imóvel de comum acordo com uma outra parte, sem o mercado eletrônico organizado, mas de comum acordo com uma outra parte, é um negócio mais OTC, mais over the counter, mas
encontrando uma outra parte, uma contraparte queira comprar, eu posso ir até aquela pessoa, negociar a venda da casa e ponto. Fechou-se o mercado. Diga-se de passagem, com menor liquidez. Tá? A diferença entre essas daí, tirando aquela parte da negociação não ser eletrônica, é basicamente que eu não tenho ali disponível para mim o tempo todo definido por um mercado como um todo, a marcação a mercado em tempo real. Então esse desespero todo de ter disponível o preço da minha casa o tempo todo martelando, não existe. Tá? Então por que que a avaliação do meu imóvel, que não me dá desespero quando sobe um pouco de preço, cai um pouco de preço no meu território que eu vivo, aquilo ali não me desespera diariamente, por que que deveria me desesperar? Por que que eu avalio tão diferentemente quando eu estou falando de um ativo também de renda variável, também um ativo que oscila com o tempo? Por que que a avaliação deveria ser tão diferente? Só porque eu tenho disponível aquela informação de marcação ao mercado? É isso que deveria fazer desesperar a cada segundo que muda um delta do preço? Certo? Essa é algo que eu acho que vale a pena pensar. Tá? Com relação ao perder dinheiro na bolsa, que é o que a galera usa bastante, ai, perdi muito esse ano, ganhei muito esse ano. Se não realizou, tá? O efetivar uma perda ou um ganho, a parte positiva também tá muito vinculada ao fluxo de caixa, certo? E novamente, volto a reforçar, assim como o ganho. Também não rola comemoração quando tem uma subida de preço. Quem tiver curiosidade, ou quem estava naquela época ali acompanhando o canal já, se você ver as subidas agressivas que a gente teve, Ambipar batendo quase 70 reais, ou passou de 70 reais, alguma coisa próxima disso, foi de 20 a 70 muito rápido. Naquela época, a gente também não tinha. Vocês pegam a live e vocês vão ver eu justamente procurando apaziguar a empolgação, aliviar a empolgação com aquela subida de preço. Porque enquanto eu não realizei aquilo, aquilo daí não quer dizer muita coisa. Certo? Assim como não deveria se entrar em depressão devido à queda do preço momentânea no curto prazo, se eu não estou interessado em vender, se eu não estou disponível para vender aquele ativo, a mesma coisa não deveria acontecer para o positivo. Tá? Isso porque 100 ações são 100 ações, independente do preço do momento. Se eu tenho 100 ações em qualquer ativo, elas continuam sendo 100 ações, aquilo dali subindo 300% ou caindo 70 e tantos por cento. Tá? O que muda é justamente a validade da tese de investimento, não o preço do curto prazo. A ideia de que eu vou usar o preço do curto prazo, que é reflexo da impressão que o mercado tem sobre algo, para avaliar para onde aquilo deveria estar indo ou quão positivo é aquele investimento, não faz propriamente muito sentido. Você entende? Não faltam casos, por exemplo, tá, de ativos com subidas estratosféricas e sem sustentação daquele preço porque a tese de investimento não estava válida. Me vem à cabeça a OGX P3, que hoje é a Domo, tá? Subiu, se não me engano, 1000 e não sei quantos%, e aí, de repente, quando viu-se que não tinha, de fato, uma empresa para embasar aquilo, e aí vocês podem dizer, tem uma empresa, blá, blá. Esse não é o ponto, vocês entenderam o que eu estou querendo dizer, certo? Aquilo ali derreteu, e hoje estamos junto às ações, faz a soma das ações, e aí derrete de novo. E aí faz mais recomposição, e derrete de novo. Por quê? Porque não tinha sustentação para aquilo. Assim como operações descontadas, com teses eventualmente vistas pelo mercado que faziam, obviamente, muito sentido, mesmo envolvendo algum risco. Tesla me vem à mente. Tá? E aí eu tenho alguns dados aqui que eu acho que ajudam a entender, a compreender a historinha como um todo. Da abertura de capital da Tesla em junho de 2010 a setembro de 2010, isso, diga-se de passagem, consideravelmente próximo da crise do subprime. Tá? De junho de 2010 a setembro de 2010, a operação tinha um rendimento. Quem tivesse comprado na abertura, lá no primeiro dia, tinha um rendimento de 2 a 3%. Tá? Ou seja, patinando por um bom tempo, aí, um pouco mais de um ano. Até outubro de 2012, daí vai dar um pouco mais de dois anos, 18% de rendimento que entrou lá no comecinho. Claramente, patinando desse jeito, estável desse jeito, não valia esperar até agosto de 2014, 4 anos depois, 4 anos de espera, para ganhar 1.031% nessa brincadeira. Então, assim, o fato de não ser linear o andamento do preço não quer dizer que a tese não faz sentido e que aquilo ali eventualmente não tenha a recompensa vindo através do reflexo daquilo no preço, certo? E aqui eu acho que é um ótimo exemplo dessa brincadeira toda. Eu tô falando até 2014. Daí pra frente começa a estourar e subir violentamente, mas daí já não é mais o propósito, já não tem mais um propósito para o argumento sendo feito aqui, tá? Foco na temporalidade e no preço do ativo distorce a compreensão. Tá? A evolução da operação de uma empresa e dos mercados, de como os mercados lidam, setores e economia e macro e micro
e geopolítica não respeitam o nosso calendário que a gente criou, de 12 meses, uma semana. A ideia de que, venceu a semana, então final de semana ninguém vai fazer nada, aí segunda-feira vai começar um novo ciclo, isso não existe. Tá? O calendário a gente criou para facilitar a nossa vida, mas a guerra civil não respeita isso, atentado não respeita isso. Então a ideia de que essas empresas, operações, vão respeitar esse tipo de coisa faz zero de sentido. Tá? Assim como o preço de curto prazo, ele é o quê? Ele é um reflexo da percepção do mercado naquele momento, e aí envolve a psicologia de um monte de gente envolvida naquilo, sobre o ativo em questão. Então aquilo dali, se eu usar aquilo ali como base da minha análise, eu estou usando o quê? Algo que é a impressão de um somatório de pessoas sobre uma coisa como base da minha análise. Tá? Eu não sei se vocês conhecem muito o ser humano, mas o ser humano tem bastante viés. O ser humano tem medos, o ser humano tem ego, o ser humano tem um monte de questões que fazem com que a análise não necessariamente seja a mais objetiva do mundo no que tange um investimento, certo? Resolver vender, e aí eu estou falando mais desse momento agora, sabe? Resolver vender, porque muita gente fala que deveria, é o equivalente, obviamente, em muito menor proporção, estou fazendo uma hipérbole aqui, estou hiperbolizando, para poder fazer um ponto, tá? Mas resolver vender, porque muita gente fala que deveria, é o equivalente a colocar alguém na fogueira, porque muita gente diz que é bruxa, ou bruxo, ou satânico, ou qualquer coisa do gênero, tá? Ou porque muita gente está passando por aquele processo de ser queimado, enforcado, é uma ideia bem popular, então a gente deveria fazer também. Essa ideia de que é popular, então a gente deveria fazer, não faz qualquer sentido, certo? Quando a gente para pensar nesses exemplos mais absurdos, a gente começa a ver que não faz tanto sentido. E, absurdos ou não, esses exemplos tiveram lugar na realidade em algum momento histórico, tá? A popularidade de um pensamento, e essa é uma confusão que acontece bastante no mundo hoje em dia, afeta o mundo real no curto prazo, tá? Mas não é uma garantia de razão daquela ideia, tá? As nossas decisões já foram embasadas, por exemplo, em um modelo onde a Terra era o centro, certo? E o Sol girava em torno da gente. Mas existe uma grande diferença entre uma ideia ser popular e uma ideia ser correta. E essa parte agora, a gente vê muito disso. A gente tem aí o apocalipse, meteoro, caramba, como uma ideia muito popular, isso a gente vê refletido no mercado todo dia, se é correto ou não, o médio ou longo prazo vai nos dizer, mas o fato de ser uma ideia que muita gente pensa não deveria nos levar, especialmente se a gente fizer qualquer tipo de arrobo histórico, a gente vai ver qualquer tipo de busca de informação histórica, a gente vai ver que não é propriamente, a popularidade de uma ideia não é propriamente um indicativo de estar correta em grande parte das vezes. Tá? É inegável, empiricamente, essa parte eu acho que é muito importante falar, é inegável empiricamente, tá? É evidente empiricamente, que os preços dos ativos tiveram uma forte queda recentemente. A existência de um motivo para tanto, além do movimento da manada, é o que a gente justamente deve avaliar. E aí vai muito da avaliação pessoal de cada um. O que vai dizer para a gente se está certo ou errado, o que vai dizer para a gente se eu estou certo ou errado no futuro, por exemplo, é justamente o resultado empírico que vier disso no médio e longo prazo. Tá? Mas a ideia de que a gente avalia o preço e não a situação como um todo nos leva justamente a cair mais uma vez naquele movimento de manada, e eu não acho isso não vejo isso como positivo. Tá? Encerrando, é uma prerrogativa sua como investidor, tá? Avaliar o portfólio todo dia, como uma coisa só, homogênea, e comemorar cada subida do portfólio e cada queda, e chorar cada queda do portfólio. Não está errado, não é condenável, e é o que é feito pelo mercado. Tá? Eu só vejo como contraproducente. Como investidor, eu vejo como contraproducente. Tá? E o fato do mercado ter essa forma como padrão há trocentos anos, torna ela tão certa quanto a moda na década de 80, certo? Todo mundo fazia daquela forma, mas olhando para trás hoje só vem arrependimento nas fotos. Então, basicamente é isso. Deixamos por aqui o BEM, então, dúvida? Eu tô sempre no Insta, @investircomsim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar boa supera como mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo, espero que tenha sido positivo as informações colocadas aqui. E até a próxima análise amanhã, se não me vierem com mais coisa para fazer mais BEM. Valeu, galera. Beijão.